Aí galera, olha, minha M4, que é a adaptação que eu fiz fiz uma caixinha para uma câmera, ó. Coloquei no guarda-mão aí embaixo aí, esses furinhos que tem aqui, ó. Prendi embaixo que meu suporte não chegou, o cara cancelou minha compra. E a câmera aí dentro, ó. Tem a visão total. Agora eu quero ver os Highlander falar que não pegou.